E aí? Tá de boa aí? Tá esperando quem? Encostada no pó. Tá esperando quem aí? Tá Encostada no pó, de mostrando nada. bolsinha. Tá esperando quem? Ainda bem que eu tô com bolo. Mas eita! Ainda bem que eu comprei. Salve, salve, rapaziada! Salve, salve, família CBB! É nós pelo lado de cá. Boa Vista na Paraíba é o palco do momento. Lá está o famoso Asa Branca. Nós estamos aqui já no para efetuar aqui, né, o carregamento aqui para iniciar aí o próximo contrato. Ainda estamos vazio, aguardando para carregar ainda, né? Vai, já fui lá, já marquei minha vez, já fui ali naquele restaurante ali e já almocei. É, hoje está fazendo muito sol ali, então ainda não instalei minha barraca ainda. Então como tá muito quente ali o sol ali, a gente resolveu fazer uma refeição já, efetuar uma refeição já pronta, né? Era Pagar para. peixe. Era peixe, ela tava com vontade de comer peixe. Aí eu levei ela para comer um peixe. É. Então tá bom, rapaziada, ó, tamo aqui no aguardo, né? Daqui a pouco aí, de acordo com a situação, a gente vai filmando para vocês aí. Show com Asa Branca. Todo poderoso ali, ó, do lado do DAF. O DAF também é da Vinhedo, tá ali. Seu Antônio. Então, pessoal, então dando sequência no vídeo aí, ó. Estamos aqui com o Asa Branca ali, Deixa eu né? mostrar ali o caminhão. E aqui com esse casal lindo maravilhoso aqui, ó. Nosso Geraldo. Geraldo. E a Geraldo? Já tinha vindo aqui já. Já teve encontro com o Kiko, com o Rock, né? O Evandro. Levando, né? E aí tava aguardando eu chegar para poder se encontrar, né? Já trouxe ali um presente, né? Ah, a Júlia já levou, já Ai, abriu. meu Deus. Já era meu projeto light. Ele só veio com a ideia. Nem É que agora eu funcionou. coloquei a geladeira, né? Agora tem que ter o projeto light aqui, mas tá difícil, né? Os meus amigos, os meus irmãos da família CBB não me ajudam, né? Eu tô colado de coisa ali. A outra foi a menina que trouxe, né? Lá do Rio de Janeiro, lá, a dona. Ai, gente. Edilene! Edilene, dona Edilene, trouxe quatro sacolas de coisa. É, Como não é que tem como. trouxe? Do laranja, Não, não, tá bom. Mas foi. Não dá ideia, não. Foi correria porque a gente. Tudo é. Não, mas a gente fala assim, mas é. É brincando. É que ele gosta, é Eu falo formiga. assim, mas é o contrário. Eu acho que é. Aí já faz um ano que eu venho tentando encontrar aqui, né? Vai fazer um ano agora no mês de Chega maio. mais, vou ver se pega mais o áudio. Que faz um ano que eu. No mês de maio, está completando um ano que teve aqui para conhecer com ele, Evandro. Aí eu deixei ele conhecer, né? Mas sempre quando eu estou perto, peço para você estar aqui, mas hoje eu quero. Graças a Deus, né? Graças, ó, gente, eles estão de máscara, eu tava de máscara agora, só que aí eu tirei para fazer o vídeo, né? A máscara tá aqui, ó. Ó. Minha máscara tá aqui, meu sutiã de nariz tá aqui, ó. Aí estamos aqui, então. Graças a Deus deu certo, né? Porque da vez que o Claudio Alcântara me mandou o áudio, né? Eu fiquei tão emocionado, né? Assim, pela sua experiência de vida, por tudo. E essa admiração que você tem pela gente, é um né? caminhoneiro, a gente tá vivendo muito, né? Eu acho muito, muito legal, assim. E saber que o vídeo da gente contagia também, né? E ajuda na questão que eu tava falando na quarentena. Na quarentena, a gente passa, tem que conduzir, se não for com vocês, né? Tem o YouTube, eu acompanho, a gente fica para tentar saber por quê, né? Verdade. E eu sou motorista, mas eu trabalho aqui. Você tem um caminhão? Não, eu trabalho aqui na prefeitura de Campina Grande. Mas só pequeno, aqui, sabe? Na região, no estado. Eu viajo sempre para Minas Gerais para visitar um filho meu, que eu vou levar você.
É, que o senhor vai acompanhando as estradas. É, vamos vendo a estrada que você passa, aí já você não tem um buraco não. Tá vendo, gente? É. Tem gente que fala assim, fica filmando só a estrada, só a estrada, filma o caminhão. Não, filma a estrada, estrada também, porque, né? Porque a gente, quando for, já sabe. Já sabe. Já sabe. Sabe onde entra, ó. É. Aqui a entrada é pra tal lugar, aqui vai pra tal lugar. Não. Aqui, ó, quebra-mola, buraco. Né? Não precisa nem GPS, só comprar o vídeo. Aí eu vi você pegando aqui pro lado de Monteiro, e enquanto o rio que você passou ali, eu disse, não, por ali não. Uhum. E o GPS jogou ele por aqui. Uhum. Geralmente quando a gente vai, né, que eu vi, a gente vai pro Garanhuns ali, uhum. Eu vi você falando que pode você andar por aí. Vai. É, eu acho que é muito pesado ali. Pesado, né? Pra você caminhão. É, de caminhão é muito pesado. É, mas carro pequeno vai, é muito ali, é muito quebra-mola, sobe e desce, Garanhuns ali, eu não gosto por causa disso. Já por Arco Verde é uma retona, você anda um pouquinho mais, só que é uma retona. Você chega lá embaixo com muito mais combustível no tanque do que quando você vai pro Garanhuns. Mas eu passei lá em Garanhuns já, é uma região linda, maravilhosa, é uma coisa... Nossa, a Serra do Vento então é muito linda, né? Você passa no pé daquelas energias eólicas, daqueles ventiladorzão gigante que eu falo pra Júlia. Legal, eu acho. Eu gosto de ligar ele, trabalha com aquilo. Lá da Serra, a Serra do Vento lá é muito bonito, dá de ver toda aquela região, eu acho muito bonito. Um dia eu passo lá e vou filmar lá, né? Uma hora eu passo lá e filmo. Mas enfim, galera, pra encurtar aqui, né? Porque esse vai ser um vídeo. Esse vai ser um vídeo encaixado, vai ser um vídeo longo, vai ser o Betoflix. Aqui, ó, vou deixar aqui o adesivinho que eu falei pra vocês, gente. Vocês estão encontrando comigo e não estão me pedindo adesivo, mas eu tô dando assim. Sem pedir. Sem pedir, eu tô empurrando. Pega um adesivo do Beto, leva o aromatizante da Star Roda, da Star Premiums, ó, tá? Exatamente, eu ouvi você falando sobre isso lá de adesivo que podia pedir, mas quando a gente chega... Falei que nem aquela música de Roberto Carlos, como quantas emoções, porque a gente quer fazer só. Mas pra mim, ele fazer... Ele que ouviu, vou cortar você, ó. É fã da profissão, né? Já que eu, quando era mais novo, não tinha oportunidade de... Quando a gente viaja, ele, aí quando tem aquelas filas de carro, o pai ele manda eu gravar para botar lá pro neto. Eu peguei, tá dando certo. Eu tenho pena quando eu vou viajar com ele. Mas aí, eu ainda tenho pena. Fora adesivo. Esse adesivo aqui. Esse adesivo vai ficar abaixo do de Kiko. Ó, vem cá filmar aqui qual o adesivo que ele tem aqui, ó. Só para nós filmar. Aqui, ó. Ó o adesivão que ele tem aqui, ó. Eu vi, gostei. Aí, rapaz, o que? Aqui até quem vai colocar é você. Quando ele colocou, foi. Ah! E ele disse o seguinte, que aqui nunca pregou adesivo nenhum. De nada. E nem deixava pregar adesivo nenhum, né? Nenhum. De nada. Até ele desceu o carro aqui. Aí, o primeiro foi o que eu teve a oportunidade de fazer. Então nós estamos tendo a honra aí, galera. Olha só, hein? Estamos tendo a honra aí de pregar aqui, ó. É o do Pico. Vai ter que rever. Que bacana, cara. Que show, hein? Aí, que top, hein? Ah, papai. Esse aqui é o adesivo e esse aqui é o aromatizante. Só pendurar lá dentro, mas lembrar do Beto Brasil. Exatamente. Aí quando eu falei, ele fica aqui também com o meu irmão, né? Da Jetta? Da Jetta, aquele ano. Aí que eu parco ele aí. E pronto, mas o adesivo foi esse aí, ó. Sim, Beto Brasil. Aí, ó. Aí tá bom. Que bom. Agora eu fiquei aqui pra tirar a foto. Tirar uma foto agora. Tá bom, gente? Muito obrigado pela visita, tá bom de vocês. Eu fiquei muito feliz pelo encontro. Fiquei muito feliz aí pela mensagem que vocês mandaram através do Calória Canta. Abraço pro Calória Canta. Tamo junto, tá bom? Vai feliz ainda de ser o ter realizado. Porque, já completou, né? Mas chegado, meu, que eu vejo lá do vídeo que a gente fundou até, já consegui. Já consegui os três, né? Foi de bola. É o Roberto, meu reconhecimento pelos caminhoneiros. Eu sempre agradeço a Deus, eu oro a Deus, eu digo que é os caminhoneiros que botam o pão na minha mesa. É os caminhoneiros que
que bota a cama que eu durmo, tudo, tudo que tem dentro de um lar, os caminhoneiros, que a gente diz que eles, vocês carregam nas costas. É. Porque a gente acompanha e vê, a gente sabe. Você filma uma coisinha, mas ninguém vê nem um ali é um terço, ali é 1% da. Você filma o que é pouco, mas ninguém sabe o sofrimento, né, que vocês fazem na dificuldade. E a gente tem muita gente que precisa na estrada, porque os caminhoneiros só querem sair, mas só Deus sabe, né, o que vocês passam. E eu reconheço muito, eu oro a Deus. Só ela no sono. Mas vai logo, logo. Deus está mexendo no seu coração. Aí ela vamos deixar aberto. Vamos de volta. Da vida feliz. É muito obrigado. Foi um prazer mesmo. Deus abençoe. E espero que seja muito. O abraço vai ser meio distanciado, mas é o coração. Tá? Um abraço de coração. Tá? Deus vai dar uma prazer. Prazer também. Imagina, igualmente. Então tá, gente. Vamos dando sequência nos vídeos aí. Essa vai pros meus irmãos de estrada. Bacana, bacana então, rapaziada. É isso aí. Então pegamos a nota lá. Estamos carregadinhos. Já botamos asa branca para decolar e estamos aqui já sobrevoando a BR-412 ali em busca, aí ó, da 230 aqui já na frente ali, ó. A gente vai pegar ali sentido Campina Grande, Caruaru, tá? A gente vai dar uma alterada de rota aí, mas aí nessa hora aí vocês já viram aí nos vídeos atualizados do dia, né? E logo à frente ali, galera, tem a Praça do Meio do Mundo. A famosa Praça do Meio do Mundo aí. Aqui na BR-230 com entroncamento para 412. É uma praça aí bastante visitada, né? Tem muitos turistas aí conhecê-la e tem muita... religiões, né? Algumas religiões vêm aqui também fazer visita e tudo mais, né? Vou passar bem devagarzinho aqui, ó, que não tem como parar a carreta, ó. Mas é isso aqui, ó, essa aqui é a Praça do Meio do Mundo. Aí, ó. Então, é uma praça bastante visitada aí por turistas, né? Vamos fazer a rotatória aqui. Visitadas por turista, né? Vou fazer o balão aqui só para filmar para vocês aqui. Visitado bastante por turistas e também por alguns religiosos, algumas religiões, né? Que tem a não sei como se diz, né, que é a questão mística, né, fala aí, é isso aqui, ó, tem algumas pedras, algumas coisas aí que o pessoal vem aqui ali em cima ali, tá. deram uma repaginada. Eu tinha dado uma olhada aí na nos vídeos outro dia, e aí tava bem destruída, tava bem como se faz aí, sofreu algumas agressões aí, né, de vândalos, e a falta da pintura também. Certo, rapaziada, tá isso aí, ó. Praça do Meio do Mundo, a famosa de Campina Grande. Quem já teve por aqui, quiser deixar aí no comentário aí qual foi a... Eu gosto de ver a sensação das pessoas, né? Visitar esses lugares assim, quando eu conheço essas regiões legais assim, eu gosto de ver os comentários, assim, a reação assim
ver os comentários, né? Qual foi a sua sensação, assim, se você já veio aqui de ter conhecido a Praça do Meio do Mundo aí, né? Você já veio por alguma questão mística, alguma questão religiosa? Comenta aí. Gostaria de saber. Tá bom? Então é isso. Pegando aqui a 230 em busca ali de... A gente vai pro Caruaru porque tem que abastecer o caminhão lá, né? No posto da balança ali pra frente ali, depois do Caruaru ali, né? Devagarzinho, devagarote, pra não entornar a água do carote, nem queimar a junta do cabeçote. Correndo sentado, joelhinho dobrado, vidro fechado pra não bagunçar o penteado. Abraço com cabo de aço, aperto de mão com alicate de pressão. Tudo de bom. Caminhando eu vou, sou Beto Brasil. Caminhando eu vou, caminhando eu vou, caminhando eu vou pelo Brasil. Caminhando eu vou, caminhando eu vou, caminhando eu vou, sou Beto Brasil. Caminhando eu vou, caminhando eu vou, caminhando eu vou pelo Brasil. Caminhando eu vou. Partiu Asa Branca, aqui vamos nós com as bênçãos de Deus e de toda a família CBB. Beto Brasil. Devagarinho, devagarinho, devagarinho. É, rapaziada, estamos aqui já passando em Caruaru, né? Chegando aqui em Caruaru. Já tenho aí vídeos aqui na região, né? Toda essa região que eu já passei pra trás aí, eu tenho vídeos. Algumas cidades que eu passei que eu não filmei, vou estar filmando aí depois, em uma outra hora, né? Mas mandar aqui um abraço especial pro meu amigo Edson José, que é daqui da Juriti, que é bem colado aqui no Caruaru. Ele pediu, foi quando eu, a pedido dele, né? Só que você estiver passando ali, próximo à PRF abandonada ali, a PRF tá em reforma e tal, manda um alô pra mim, que eu moro ali perto e tal. Então tá aí, Edson. Aquele abraço aí, ó. Cartão postal aí, ó, no canal do Beto Brasil aí, ó. Caruaru. Olha lá, ó. Show, né? Muito bonito essas imagens dessas cidades assim no meio do Nordeste, assim, né? Cidades, né, enormes, bonitas, né? Belas, bem bacana, show de bola mesmo. Ó, o bonézinho aqui, ó, tá virado ao contrário, mas tem que ter a mexidinha no boné, né? Tem que ter a mexidinha no boné aí, senão não é o Beto Brasil, é cópia, hein? Se não tiver a mexidinha no boné, é cópia. Então estamos aqui, galera, em mais um vídeo aqui. Estamos no posto Balança, posto Balança aqui em São Caetano, Pernambuco. Bem coladinho aqui no Caruaru. Estamos aqui eu e Asa Branca enchendo os canecos aqui e em busca, né, para ir em busca ali de Pato Branco ali. Iniciamos a viagem em Boa Vista lá. Saímos hoje de manhã de lá, carregamos ontem à tarde, pegamos a nota ontem de noite já. E saímos hoje de manhã de lá e chegamos aqui em Caruaru. E vamos que vamos aí, porque o talento vai ser aqui, ó. O talento vai ser do Beto Brasil, Asa Branca aí percorrendo o chãozão aí. Ó o Asa Branca aí, ó. A galera tá ali já dando talento ali, já deram talento no para-brisa aí pra imagem ficar top. Já encheram os carotezinhos, né? Olha lá, ó, a água do carote entornou. A água do carote entornou. Tá bom, rapaziada? Agora a gente vai ali tomar um banho, né? Porque não pode falhar, né? Aqui no posto da balança, aqui é no 0800 aí, né? A galera aproveita para parar aqui também para tomar um banho. Sempre, né? E a gente também vai aproveitar para tomar um banho, porque agora a gente já vai fazer o almoço também. Vamos parar para fazer o almoço aí, né? Vamos aproveitar, aliás, estamos parados, vamos fazer o almoço.
pra poder quando a gente pegar a viagem ali já acelerar o carrão aí pra adiantar a viagem aí, tá bom, rapaziada? Então a gente já faz uma parada, aproveita pra tomar banho, pra abastecer, pra fazer almoço, pra tudo, pra poder adiantar a viagem aí e não ficar agarrado aí, né? Tendo que tá parando, toda placa de Coca-Cola tem que tá parando aí, né? Devagarzinho, devagarote, pra não entornar a água do carote, nem queimar a junta do cabeçote. Banho tomado, qualificado e tal. Cristal também já tomou o banho, tá aqui, ó, preparando o rango, né? Ó, a organização é nossa, mas a qualidade e o conforto fica por conta, ó, Ozelame Cozinha, resfriar juntamente com a JV Acessórios. Vocês estão entendendo não, galera, ó, até comprei um negócio que eu tinha muita vontade de comprar, só não tinha comprado antes porque não tinha geladeira, né, e ele é bom geladinho, né, aqui, ó. Umbu, quem já ouviu falar? É, ó. Olha lá, ó. Geladinha agora. Olha, olha essa porta como é que tá. Olha essa geladeira, gente. Isso é vida, hein? Olha lá. Ah, moleque, não tá entendendo não, menino. É resfriar, viu? Juntamente aí com as cozinhas, com a cozinha Ozelame, né? Tamo junto aí, seu Éder. Tá bem, o seu Vander da JV Acessório, muito obrigado. Pessoal da Resfriar, muito obrigado. Tamo aí, ó. Sol quente aqui, 32 graus aqui no Pernambuco. E nós aqui, ó, bebendo aguinha gelada e tudo mais, hein? Comendo carninha fresquinha lá, ó. Esquinha de frango lá, ó. É o que liga, galera. Beleza? Então tamo junto, né, Cristal? Nós aí, toda a família CBB, né? Fazer o rangozinho aqui. Quero aproveitar aqui, galera, e mandar um abraço pra rapaziada lá da Bentonite União, lá de Boa Vista. Matheus, Rian, Renan e Hugo. Olha, a dupla sertaneja aí, tá bom? Lá da Bentonite, hein? Tamo junto, galera. Essa vai pros meus irmãos de estrada. Simbora, simbora. Devagarzinho, devagarote, pra não entornar a água do carote, nem queimar a junta do cabeçote. Devagarzinho, devagarote, pra não entornar a água do carote, nem queimar a junta do cabeçote. Correndo sentado, joelho dobrado. E aqui estamos, galerinha, em Sanharó, acho que esse é o nome que fala, né? Que é a cidade aqui, pernambucana. Chegando aqui na cidade do meu amigo, né? A pedido do meu amigo Lenildo Santos. Meu amigo Lenildo Santos aí pediu que eu filmasse aí quando eu passasse por aqui, né? Falei, vou tentar, né? A gente às vezes a gente consegue lembrar, né? Anotei aqui. Então tá aí, ó, Lenil. Tadinha aí, matar a saudade aí, ó. Certeza que ele pediu pra filmar pra matar a saudade, né? Com certeza deve estar morando aí fora do Pernambuco aí, ó. E aí é a praça. Ele falou que tem uma estátua no meio de um vaqueiro, parece. Olha lá, ó, tirando leite, olha lá, não falei? Bem legal, né? Show de bola. Um abraço aí pro meu amigo Lenildo e pra toda a rapaziada aí. Ah, que hora que eu tô lembrando, ó. Eu compro coisa aqui, ó. É. É aqui que nós compramos as coisas, amor. Carne, linguiça de bode. Ah, Lenildo. Ah, Lenildo, é aqui que nós compramos, ó. Manteiga, ovo, caipira, linguiça de bode, ó. Linguiça de porco, linguiça de boi. Aí que a gente compra, cara. É aqui, eu paro a carreta. Inclusive foi aqui que eu encontrei um inscrito, sua família, lá de São Paulo. Eles estavam aqui indo pra... Eles são daqui do Nordeste, mas moram em São Paulo. E no dia eles estavam indo pra Caruaru. Estavam indo pra Caruaru e tava parado aí, lanchando. Eu sempre paro aí pra comprar as coisas. Que legal, cara. Nunca tinha prestado atenção no nome da cidade, olha. Porque aqui era parada rápida, né, galera? Aqui é passagem, a gente não tem muito tempo pra parar, né?
durante a viagem, né? Então o tempo é rápido assim. Mas olha a fila aí que tá aí na frente aí também. Então é isso aí, meu amigo, ó. Cidadezona aí, Sanharó. Eu acho que é Sanharó que fala, né? Sanharó. É, que eu assento no ó. Filmagem especial aí pro meu amigo Lenildo Santos. Tá bom, meu jovem? Aquele abraço, cabo de aço, freio de mão pra ligar de pressão aí. E vamos nós aqui enfrentar essa filona. Devagarzinho, devagarote, pra não entornar a água do carote, nem queimar a junta do cabeçote. Devagarzinho, devagarote, pra não entornar a água do carote, nem queimar a junta do cabeçote. Correndo sentado, joelhinho dobrado, vidro fechado pra não bagunçar o penteado. Abraço com cabo de aço, aperto de mão com alicate de pressão. Tudo de bom. Caminhando eu vou, sou do Brasil. Caminhando eu vou, caminhando eu vou, pelo Brasil. Caminhando eu vou. Eu vou, caminhando eu vou, sou Beto Brasil. Caminhando eu vou, caminhando eu vou, caminhando eu vou, pelo Brasil. Caminhando eu vou. Partiu Asa Branca, aqui vamos nós, com as bênçãos de Deus e de toda a família CBB. Beto Brasil! Devagarzinho.